O FC Porto defronta, este domingo, o Arouca em jogo da 21ª jornada da Liga. Para este encontro, Armando Evangelista não pode contar com os lesionados Fernando Castro, Velásquez, e Almoses e Odeidabag. Nos Dragões, Manafá, lesionado, e Wendel, castigado, não entram nas opções de Sérgio Conceição. 11 do Arouca, Victor Braga, Thales Oleques, João Basso, Abdoulaye Quaresma, David Simão, Ebu Ekoasi e Pedro Moreira, Búquia, Arsénio e André Silva. 11 do F. C. Porto, Diogo Costa, Bruno Costa, Pepe, Bemba e Zaido, Otávio, Brugic, Vitinha e P. Fábio Vieira e Evanilson. O pontapé de saída está marcado para as 18 horas. A arbitragem estará a cargo de Hélder Malheiro, Lisboa, e o VAR será Hugo Miguel, Lisboa.